Salve, rapaziada. Bora fazer mais um DBF aqui. Electronic Arts apresenta os melhores jogos, né, até hoje. Battlefield 1. Vambora. Ó, o Anedão. Eita porra, tá tendo pesadelo. Olha o Toro. Carai, que trem louco. US$ 60 bilhões. Caralho. Uma realidade, né? Se for parar pra pensar, 60 milhões de pessoas lutaram pra acabar com a guerra e até hoje existe guerra. Fomos cercados! Tá bom, eu vi. Manter nossa posição! Ah, porra! Eles estão vindo! Aguentem firmes! Aí ele falou que tá mantendo a posição. Granada aqui. Ai, ai, corre, corre, corre muito, corre muito. Nós viemos de todas as partes do mundo. E muitos de nós achávamos que essa guerra seria o nosso ritual de passagem. A nossa grande aventura. Pode acreditar.
não foi uma aventura. Não foi mesmo? É igual nos dias de hoje, né, mano? O pessoal, seu meu sonho é pra ir pra guerra, só que pra achar que é uma aventura e vão voltar vivos. Muitos jovens morrendo, mano. Vai, negada, corre, negada, muito tiro, tiro. Vai, vai. Bota a cara, vai, bota a cara, safado. Meu pai é com dois aqui, mano. Era pra acontecer. Novas máquinas de extermínio, como o tanque, mudaram a dinâmica da guerra, de repente. Por sorte, a maioria dos tanques estava do nosso lado. Embora não fossem todos. Os coitados da infantaria estão contando conosco! A gente vai conseguir! Meta! Atenção! Em vez de aventura, encontramos medo. E na guerra, o único ponto em comum é a morte. Porra, vai. Vai, vai, quero matar vagabundo. Vai, vai, vai. Vamos pra cima. Ah, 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 ah. Top pouco, vagabundagem. Não vou.
Meu caralho, tu achou o cara ao vivo, mano. Oh, porra. Merda, Cater. Entendeu? Ah, o pai é liso demais, né, mano? Uhul! Maionetada ali, maionetada ali. Vai, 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 vai. Ah. Toma, arrombado. Ah, não! Não era pra morrer, não. Eita porra, vai, vai, vai! Sem medo, porra! Eu sou o cara só na guerra. Ah. Muito bom, né? Ai, ai, minha cabeça, ai! Eu que porra daria, velho! Dos onzos da droga. Se eles avançam, nós avançamos também. De vez em quando, avançamos com tanta vontade que vemos uma luz na escuridão. E vislumbramos um mundo além da guerra que não está ao nosso alcance. Caralho, né, mano? O cara chega num nível de tipo. Isso é foda, né, mano? De cada mira. Existe uma pessoa. Existe uma pessoa. Nós somos essas pessoas. Somos os agressores e os agredidos. Somos os honrados e os criminosos. Somos as futuras lendas e os que são esquecidos pela história. Somos os cavaleiros dos ares, os fantasmas do deserto e os ratos da lama. Estas são as nossas histórias. Bem pesadinho. Cara, é a realidade, né, mano? Esperar esses chapters aí, então. Próximo chapter aqui. Amigos, parece certo isso.